A Epic Games claramente esqueceu de programar esses jumps lançáveis de uma forma correta, e eu vou provar isso pra vocês. A gente pode jogar aqui os jumps normalmente, certo? E eles funcionam um belo de um item. Mas o bug acontece mesmo quando a gente vem aqui e quebra a base desse jump. Pessoal, quebrei, o jump continuou aqui, show de bola, e agora eu vou subir em cima dele. Olha isso, já tá bem bugado, mas o problema não é realmente esse. Claro, isso é um problema, eu não consigo voar. O ponto é quando eu pulo de um lugar bem alto em cima dele. Quem acha aí que eu vou ser eliminado? Já dá um duplo clique na tela e se inscreve no canal. Vamos lá, pessoal. Vou pular no jump. Ok, ok. É, cara. Eu tomo dano de queda.